Olá, meus amigos, sejam abençoados em nome do Senhor Jesus. Nós falamos a respeito do texto do versículo de Isaías 42, versículo 1, quando o Deus Pai aponta para o Deus Filho Jesus, fala quem é o seu filho, seu servo, seu escolhido, em quem ele se compraz. Sobre ele colocou o seu espírito, para quê? Para divulgar a justiça para o estrangeiro, para o gentio, aquele que não era judeu. Ora, com respeito a Jesus, Deus complementa dizendo, não clamará, nem gritará, nem fará ouvir a sua voz na praça. Foi o que Jesus fez no seu ministério terreno. Agora, chama atenção o versículo 3. Se você ler o versículo 3 comigo, você vai ver que ele não esmagará a cana quebrada, nem apagará a torcida que fumega. Em verdade, promulgará o direito, a justiça, obviamente. O que que significa não esmagará a cana quebrada? Jesus veio e não esmagou a cana quebrada. Ele não esmagou a cana quebrada. Mas quem é a cana quebrada? Como é que você entende a cana quebrada? Ora, eu lembro que quando eu cheguei a Jesus, eu estava caído, prostrado, desanimado. Eu estava perdido, literalmente perdido, desorientado. E foi assim que ele me achou. Ele me achou caído. Ele me achou uma cana quebrada. Você que me ouve também, e que já teve seu encontro com o Senhor Jesus, sua experiência com Deus, você também foi uma cana quebrada, não foi? Você se lembra como você chegou até o Senhor Jesus? Você estava caído, caída, prostrada, desanimada, querendo se matar e tal. Você era uma cana quebrada. E fala que Jesus não esmagaria a cana quebrada. Então, o que que isso arremete? A mensagem que passa para a gente, para os seus seguidores, para os eleitos de Deus. Ora, quem é de Deus? Quem é de Deus? Quem tem o Espírito de Deus? Quem é servo de Deus? Quem agrada a Deus? Quem tem promulgado a justiça, o direito? Não esmaga a cana quebrada, quer dizer, não vem com uma doutrina para impedir, emperrar, amarrar, destruir aquele que já está destruído. Porque essa é a realidade, a grande realidade. Muitas pessoas vivem caídas, prostradas, elas vêm aos trancos e barrancos. Vem uma prostituta caída, prostrada, suja, imunda, moribunda, como se fosse uma mendiga, uma moradora de rua. Então, essa é uma cana quebrada. Imagine se Jesus viesse com uma doutrina, uma palavra, ao invés de promulgar o direito, a liberdade dela, trouxesse mais jugo sobre ela, condenando-a, mostrando seus erros, apontando a sua prostituição, apontando, enfim, que a sua alma está perdida. Ora, minha amiga e meu amigo, infelizmente, muitos pastores que nada têm de Deus, mas que são, obviamente, servos do mal, que estão interessados em pastorear-se a si mesmos, não tem complacência
para com aquelas pessoas que são canas quebradas, que são pessoas que precisam de um apoio, que precisam de ajuda, que precisam de uma palavra de fé, uma palavra de salvação. O texto sagrado que fala, você vai verificar nesse mesmo capítulo 42 de Isaías, que diz que o Senhor disse: tomar-te-ei pela mão e te guardarei, falando de Jesus, e te farei mediador da aliança com o povo, e luz para os gentios, para abrires os olhos aos cegos, para tirares da prisão o cativo e do cárcere, e também os que jazem nas trevas. Minha amiga, meu amigo, você que me ouve neste momento, está abatido, caído, prostrado, está na cadeia, você cometeu um crime, você cometeu alguma coisa que foi contra a sociedade, você foi julgado, condenado e aí está, atrás das grades. Você diz assim: puxa, minha vida não tem mais sentido. O que que eu vou fazer da minha vida? Na minha idade, qual é a perspectiva que eu tenho para a minha vida? Então você pensa em morrer, pensa em suicídio. Você é uma cana quebrada. Mas você sabe que Jesus não veio para esmagar a cana quebrada. Ele veio para salvar. Foi para esse tipo de gente que o Senhor Jesus veio. Ele veio justamente para as canas quebradas, para tomá-las em mãos e restabelecer suas feridas, quer dizer, curar suas feridas, sarar as suas feridas, fazer com que aquela pessoa venha a ser restabelecida. Jesus, minha amiga, meu amigo, e aqueles que seguem Jesus não têm prazer na morte do perverso, não têm palavras de condenação para aqueles que já estão condenados, para aqueles que estão caídos, prostrados, para aqueles que são cegos, para aqueles que estão perdidos, para aqueles que estão vivendo na criminalidade. Você que me ouve está na criminalidade, você diz assim: poxa, eu queria sair dessa vida, eu queria sair, eu não queria continuar nessa vida, mas se eu sair daqui do lugar onde eu estou, vão me matar, com certeza vão me matar. E você então fica naquela sinuca, você quer sair, mas você tem medo de sair do seu esconderijo para não ser morto. Ora, minha amiga, meu amigo, é a sua fé, obviamente, mas você pode ter certeza que se você entrega a sua vida ao Senhor Jesus de todo o seu coração, sinceramente, ó Deus, eu já matei, já fiz isso, já fiz aquilo, já estuprei, já fiz, enfim, eu já fiz tudo que o diabo quis e gosta, mas eu não quero mais servi-lo, eu agora quero consertar minha vida contigo. Não me importo se eu perder tudo que eu tenho, não me importo se eu perder a minha liberdade, se eu perder o dinheiro. O que eu quero mesmo é a paz. Eu quero a paz. Quero a paz contigo. Eu quero fazer uma aliança contigo. Eu quero andar contigo. Porque eu tenho visto esses crentes aí, eles têm uma alegria, um sorriso, eles têm uma paz. E eles falam muito bem, eles falam de Jesus. Puxa vida, eu fico às vezes com inveja deles, porque eles vêm nos visitar, trazem a Bíblia, pregam, oram e tal. Puxa, eu queria ter uma vida assim, uma vida tranquila, poder sair, entrar, enfim. Eu queria poder ajudar também outros companheiros meus que estão assim, quebrados, como uma cana quebrada. Minha amiga, meu amigo, se você está me ouvindo nesse momento, pode ter certeza que Deus quer você. Pode o mundo inteiro odiá-lo, desprezá-lo, rejeitá-lo, mas tenha certeza, Jesus quer você. O próprio Deus Pai fala que o seu filho, quando veio, veio não para esmagar a cana quebrada, ele veio para consertar essa cana.
Ele não veio para apagar a torcida que fumega. A torcida que fumega, sabe, é como aquele fogareiro que se faz na selva, né, para esquentar e tal. Então, quando vai apagando, ainda sobra aquela brasinha e ainda sai aquela fumacinha. Jesus não veio para chutar aquele restinho de fogo, de fé que você tem. Não, minha amiga. Ele veio para soprar, para fazer você pegar fogo novamente, para você se aquecer, para você iluminar, para você poder ser útil para si, para sua família, para a sociedade. Ele veio para mudar a sua sorte, mudar a sua vida, transformar a sua vida. Não importa se você é aquela pior das prostitutas, talvez você seja uma cafetina. Não importa, minha amiga, meu amigo. Você sabe que Israel, quando mandou os espias para ver a terra de Israel, quem deu abrigo para os espias de Israel foi uma cafetina chamada Raabe. Ela deu apoio, ela escondeu aqueles homens, colocou a sua vida em risco, sua família em risco, mas ela abrigou. Então, só por causa disso, ela foi honrada por Deus. Então, Deus não faz absolutamente nenhuma objeção ao seu passado, mas ele vê o seu presente. E se no presente você toma uma atitude de arrependimento, se no presente você diz: olha, eu quero, se o Senhor Jesus me aceitar, eu entrego a minha vida. Se ele aceitar essa vida podre como está, eu entrego a minha vida. Então, se você faz isso, meu amigo, minha amiga, então o seu passado automaticamente é perdoado, é lavado, é purificado. No momento em que você diz eu quero, naquele momento as trevas saem da sua vida, você é perdoado, lavado, purificado, e naquele momento você torna-se um filho de Deus, um cidadão do reino dos céus. Mas é automático assim, bispo? É fácil? É fácil. Agora, o que não é fácil é você manter essa condição, manter a salvação. Porque, de fato e de verdade, você aceitar Jesus e ser salvo naquele momento, isso não é difícil. O difícil é você manter aquela fé. Difícil é você manter aquela condição que você aceitou, quis. Você sabe, minha amiga, meu amigo, que Deus não nos deixa sós. Porém, nós temos que lutar, nós temos que pagar o preço. O preço tem que ser pago. Qual é o preço? Negar-se a si mesmo, tomar a sua cruz e segui-lo dia após dia após dia. É caro, é caro. Mas ele pagou o preço, por que que nós não vamos pagar? Não é verdade? Se ele, Jesus, o Filho do Altíssimo, pagou o preço para nos salvar, como nós não deveríamos pagar também o nosso preço para segui-lo? Então, você tem que saber disso. Não é fácil seguir Jesus, mas há garantias. Ele garante a salvação da sua alma, a salvação eterna da sua alma. Porque você o aceitou, porque você entregou sua vida para ele, você se submeteu à vida, às regras, à lei, à justiça dele, então você vai usufruir os benefícios do reino de Deus. Minha amiga, meu amigo, essa é a palavra que eu tinha para dar para vocês. Jesus não veio para esmagar a cana quebrada. Ele veio para restaurar essa cana quebrada, para fazê-la uma cana de fato, de verdade. Ele não veio para apagar o restinho de fé que existe dentro de você. Ele veio para fazer com que uma chama viva de fogo se acenda em você e você seja uma nova criatura. Meu amigo, minha amiga, há chance para você, sim. Tenho certeza disso. Tão certo como Deus existe, eu tenho certeza que Deus estende a sua mão para você agora, nesse momento, aqui nesse instante. E se você quiser, então coloque a mão no seu rádio receptor
e vamos falar com Deus neste momento. Meu Deus e meu Pai, eu gosto de falar sobre salvação, eu gosto de falar sobre perdão, porque eu sei, eu tenho certeza de que o Senhor permanentemente tem as mãos estendidas para os que te invocam na sinceridade, para aqueles que estão buscando o alívio, buscando a libertação, buscando a salvação, buscando uma vida nova. E às vezes a pessoa é uma cana quebrada, meu Pai, e acha que o seu passado vem condenando-a além do que ela já foi condenada. O passado dela vem martirizando o seu ser, o seu íntimo. Mas eis que a tua palavra diz que Jesus não veio para esmagar a cana quebrada. Pelo contrário, ele veio para restaurar essa cana. Ele veio para restaurar essa vida. Para mudar a sorte dessa pessoa. Que foi o que aconteceu com Maria Madalena, que tinha 7 espíritos imundos. Foi o que aconteceu com os homens que eram pecadores, tanto quanto nós éramos pecadores. Mas o Senhor estendeu a mão, curou, libertou, salvou, alimentou, saciou, fez a transformação na vida deles, porque eles se entregaram, eles se renderam, eles se humilharam diante de ti, meu Pai. Então, neste momento, enquanto nós estamos orando, há pessoas que estão chorando, há pessoas que estão neste instante derramando lágrimas, outros estão com os olhos cheios d'água, porque ouviram uma palavra de esperança. Oh, meu Deus, essa palavra não é de esperança apenas, mas é uma palavra de salvação, porque enquanto nós estamos orando, o Senhor está operando na vida dessas pessoas, libertando, curando, transformando, tirando os pensamentos negativos, as dúvidas, e enchendo de certeza, de fé. Então, meu Pai, abraça essa criatura que tem sido uma cana quebrada até aqui, mas faça agora, meu Deus, faça agora consertar a sua vida, faça agora, meu Pai, soprar nessa chamazinha, que é uma brasinha pequenininha que ainda resta na vida dessa criatura. Sopra, meu Deus, e faça com que a chama do teu Espírito venha florescer, venha iluminar esse caminho, esse lugar, esse espaço que essa pessoa está ocupando, e sobretudo a sua mente, os seus olhos. Espírito Santo, eu te peço por todo este povo que me ouve e que está sofrendo, gemendo, padecendo. Meu Deus, faça algo grande, magnífico, porque foi para elas que o Senhor veio, foi para mim que o Senhor veio. O Senhor também me encontrou uma cana quebrada e o Senhor não amassou, não massacrou, não esmagou a mim. Pelo contrário, o Senhor carinhosamente tomou-me em tuas mãos e fez de mim uma nova criatura. Faça o mesmo, meu Pai, para com todos os que me ouvem agora, toda essa família, todas essas pessoas que me ouvem, em o nome do Senhor Jesus, e quem crê diga amém e graças a Deus.
Graças a Deus. Minha amiga, meu amigo, nós todos estaremos lá um dia, né? Na Nova Jerusalém, a Nova Jerusalém. Mas enquanto nós não estivermos lá, nós estamos aqui, e aqui nós temos que trabalhar, nós temos que lutar, nós temos que defender a nossa salvação, com unhas e dentes, com todas as nossas forças. E é por isso que domingo nós temos reuniões especiais para as pessoas especiais, pessoas que querem, pessoas que estão buscando fortalecimento na sua fé, pessoas que estão buscando os direitos que elas têm aos benefícios do reino de Deus. Então, neste domingo, nós teremos a consagração dos dizimistas e ofertantes. Aliás, nesse domingo, não, todos os dias dessa semana, intercessão pelos dizimistas e ofertantes, em todas as igrejas universal, em todos os horários. E você é o nosso convidado. Aqui na João Dias, 1800, Avenida João Dias, 1800, Santo Amaro, em São Paulo. Você é o nosso convidado, tá bom? Nós ficamos por aqui e Deus abençoe abundantemente você, em nome do Senhor Jesus. Amém.